Vamos começar a nossa aula. Eu vou ensinar vocês a riscar. Muitas já sabem, mas pode ser que tenha algumas que ainda tenham essa dúvida, né? De como riscar, se eu uso ou não carbono. E nós vamos precisar, né, de um lápis 6B. Eu não vou usar carbono, mas vocês podem usar o carbono também, tá? Esse carbono, ele é um carbono muito bom. O meu tá bem desgastadinho, olha, mas a gente compra ele em papelaria. E aí, se for tirar com carbono, cuidado para não ficar muito forte, né? O risco. E aqui eu não vou precisar de carbono, porque o meu pano, olha, dá para ver perfeitamente. Então, nem sempre precisa de usar o carbono. Como que nós vamos fazer? Centraliza, tá? O projeto no pano. Nunca deixe de fazer isso, né? Para ficar aí certinho, não ficar torto, né? Não ficar mal tirado. Porque é um projeto que você já pode vender ele, você já pode comercializar. Então, quando você faz, mesmo que seja de início, uma coisa bem feita, né? Aqui eu gosto sempre de deixar dois ou três dedos acima do crochê, do acabamento aqui, ou do crochê ou da barrinha, tá? Não precisa de deixar muito, gente. Olha, isso é importante. Tem pessoas que tiram o risco lá em cima, fica aquele pedação aqui para baixo, não fica bonito. Então, olha aí, centralizei, dá para ver perfeitamente, não vou precisar de lápis. O meu ficou dois dedinhos, tá ótimo. Ou não vou precisar de carbono, aliás, né? E nós vamos tirar o risco com lápis 6B, que é um lápis aí próprio para desenho em tecido, é ótimo para desenhar em tecido, tá? E aqui nós temos umas tulipinhas, uma florzinha bem facinho. Então, quem tá começando, às vezes olhou esse risco e falou: "Nossa, vai ser difícil", mas eu quero mostrar para você que não, tá? Que mesmo você que tá começando agora, você vai conseguir. Para isso, você vai precisar de ação, né? De fazer também. Não fique aí só na vontade, tá? Eu quero que vocês participem comigo. A Semana da Pintura é um curso gratuito. Mas você pode ter grandes resultados aqui nessas aulas, tá? Então, não deixe de fazer. Talvez você não tenha todas as cores, use a cor que você tem. E outra coisa importante, todos os projetos vão ser feitos dessa mesma forma. Eu quero que vocês prestem muita atenção no que eu vou estar, né, falando para vocês em cada projeto. É para passar a base ou não? A base é algo que eu vou ensinar vocês aqui agora. Muitas já usam, outras não. Quem não quiser, não precisa passar a base, viu? Fica aí a critério de vocês. Eu passo a base porque ela faz parte da minha técnica, né? Eu gosto muito de passar a base. Aqui é uns moranguinhos. Quem quiser pode tirar as folhinhas. Eu não vou tirar, não. Depois eu faço à mão livre, mas eu vou fazer aqui em algumas para vocês verem. Então, aqui é os moranguinhos. Aí venho aqui. Caso, né? Quem tá começando é bom fazer o risco certinho, porque, gente, não tem coisa melhor do que você pintar com um projeto bem tirado, né? Você vai ver aí o quanto é mais fácil. Passe o seu pano antes de você começar a pintar, tá vendo? Aqui, olha, passadinho. Então, isso facilita. Não pinta em tecido emarrotado. Usa sempre uma sacaria boa. Essa sacaria aqui é a Limpe Brilho Premium, uma sacaria que eu gosto, que é lisinha. Mas caso você não encontrar na sua cidade a sacaria Limpe Brilho Premium, pode usar outra sacaria. Cuidado na hora de comprar, né? Para você não comprar aquela sacaria muito grosseira, que vai te dar mais trabalho.
E aqui eu tenho um crochê lindo, por isso eu vou caprichar nesse pano, que ele vai ser facilmente comercializado. Tira o risco de baixo. Eu não gosto de usar tábua, tá? Eu vou até mostrar vocês como que tá a situação do meu pano, todo manchadinho. Mas eu prefiro usar o pano do que tábua. Isso aqui é um pedaço de sacaria, né, dobrado ao meio, aí eu vou sempre virando ele. E aqui eu coloco, olha, para o pano não correr, né, não corre. Talvez se você ver uma manchinha aí é do pano de baixo, mas acho que nem vai vir. E agora o que é que nós vamos fazer? O segundo passo dessa aula. Nós vamos preparar a nossa base. Olha só. Eu vou fazer dessa forma. Eu vou medir, tá? Eu vou pegar aqui, gente, esqueci da caneta. Ó, vocês podem medir de forma mais fácil com um vidrinho de tinta branco. Aí você coloca. Eu vou precisar também de um godê, já vou deixar aqui, ou um godê, ou pode ser também uma vasilhinha de gelo, uma tampinha. Então, nós vamos medir aqui, ó, 3 centímetros, tá? Nós vamos medir 3 centímetros. Aqui, ó, 1, 2, 3. 3 centímetros. Quem quiser, pode medir no próprio vidro de tinta. Um vidrinho de tinta desse daqui, de 37 ml. Aí você coloca um vidro de tinta branca, pode usar um vidro assim maior. Eu costumo fazer um tanto e deixar. A base você pode fazer e deixar ela já pronta. Não tem necessidade de você fazer toda vez, não, tá? Pode fazer e já deixar pronta. Eu faço uma quantidade maior. Como eu quero mostrar a vocês aqui como fazer, eu vou fazer um pouquinho só. Então, aqui eu tenho uma medida de tinta branca. Uma medida de tinta branca, deu lá 1 centímetro. Olha, 1 centímetro. E 2 centímetros de água. Esse vidrinho aqui é água, viu? Olha, cai um pouquinho aqui. Então, eu vou completar com água. Então, é uma medida de tinta e 2 medidas de água. A base é essa aqui. E para que que essa base serve? Essa base serve para a sua pintura ficar uma pintura mais delicada, serve para você pintar em tecidos engomados, que não vai soltar. A tinta adere mais também, nesse caso, adere mais no tecido. E mexe ela bem para que você possa usar, tá? Dessa forma. Olha. Ficou uma tinta branca bem aquareladinha. E não esqueça, nós nunca passamos em tons vermelho. Por exemplo, aqui tem uns morangos, então não vou passar aqui. Aqui eu vou preencher, né? Aqui também tem um morango. Para você não esquecer, pega aí um pedacinho de fita crepe, marca, tá? Para você não passar a base, porque, gente, às vezes a gente vai tão empolgada que a gente até esquece. Então, eu não posso passar a base nos morangos, tá? Só nos morangos. Então, nas outras frutas também, né? Eu não vou passar no caju e no limão eu vou passar. Mas se você não quiser, também não precisa de passar do outro projeto, tá? E esses moranguinhos, não tem problema, aqui você pode passar. Porque eu preciso de passar essa base aqui tudo no bule. Eu vou trabalhar com mais facilidade, minha pintura vai ficar uma pintura mais encorpada, tá? Não se preocupe, vai vazar do outro lado e muito, mas não preocupa com isso não, tá? Olha, tem dificuldade de passar com a brochinha. Isso aqui é uma brochinha para maquiagem, de sombra. Pode usar a brochinha que você tiver aí. Em alguns lugares, né, dificuldade de passar com a brochinha em alguns lugares, pega um pincel, por exemplo, ali. Depois a gente vai pegar um pincel e vou passar
em todo o projeto, menos nos morangos. No restante, tudo, nas folhas, nas tulipinhas, tudo a gente vai passar. Aqui eu venho com um pincel menor e já passo. Já deixo aqui essa parte pronta. Aqui também, a gente, quem quiser, pode passar com o pincel, olha. Na alcinha aqui, talvez você ache que você não vai conseguir dominar muito a broxinha aí, então passa com o pincel. Eu vou passar com a broxinha, né, que eu já tenho costume aqui de usar a broxinha em tudo para mim passar a base. Então, e agora? Depois que a gente terminar de passar essa base em todo o projeto, nós vamos esperar secar. É preciso estar seco, tá? Para você pintar. Por exemplo, agora nós vamos fazer essa aula agora de manhã, para tarde essa base já tá seca, para a gente começar aí a nossa pintura, tá? Quem quiser, gente, pode usar a tábua, talvez você já. Eita, caiu uma gotinha ali. Vou até colocar um pouquinho aqui, uma aguinha aqui. Talvez você já deixa eu pegar um paninho. É sempre bom a gente ter um paninho limpinho, próximo, né? Olha, o álcool em gel também é bom. Né, para não, se for um caso chegar, cair um pouco de tinta e você tiver um pouquinho de álcool em gel, é ótimo. Se você já usar a tábua, pode usar, tá? É porque eu não uso, eu uso o tecido embaixo. Pode ser qualquer tecido, menos tecido sintético. Nada de usar Oxford, não, nem aqui embaixo é bom. Para pintar também não é. Caso você não queira pintar em um pano de prata, vai pintar em outro pano. Pinta em percal, tricoline. Não use Oxford, tá? Oxford é um tecido, gente, que ele não é para pintar. Infelizmente, a gente ainda tem. Vê muita gente que pinta em Oxford e dá para pintar, mas é um tecido que é muito trabalhoso, né? Ele é um tecido que dá muito trabalho. O tempo que você perde pintando um Oxford, você pinta aí vários, né? Com uma sacaria boa, ou que seja aí com tricoline. Então, aqui nas tulipas, nós vamos passar em todas as tulipas, em todas as folhinhas também. Olha aí, menos no morango. Tem que pôr mais aqui, que acabou. Então, assim, a gente vai passar em tudo, tá? E olha só, eu passei aqui, ó, não é assim, não. Pegar só um pouquinho e ir lá esfregar, esfregar, espalhar, não. Ela tem que ficar preenchida. O poro do tecido, a tinta tem que penetrar dentro do poro do tecido aí, tá? Porque senão fica aquela pintura estranha, sem tinta. Né? E você tem que aprender de forma correta, né? Desde a base. Então, agora eu vou finalizar o meu, passar aqui a base nas folhinhas e nas tulipas e vamos esperar secar e voltar para a nossa aula para a gente pintar esse trabalho maravilhoso.